para 11 minutos. Hoje, segunda-feira, 31 de outubro de 2011. Vamos começar com um crime que a polícia já está investigando. O Departamento de Homicídios de São José dos Campos já trabalha para elucidar mais esse caso. Dois homens invadiram uma residência na tarde de sexta-feira no bairro Jardim Satélite, em São José dos Campos. Na ação, os indivíduos abordaram uma mulher que saía da residência dos pais, junto com o marido. Neste momento, os bandidos entraram na casa armados e anunciaram o assalto. A proprietária da residência correu para os fundos do imóvel para se proteger e foi perseguida pelos marginais. O marido dela começou a luta corporal, foi atrás dos indivíduos, é um desespero numa hora dessa, e acabou levando um tiro, foi baleado, levado para o pronto-socorro da Vila Industrial, não resistiu aos ferimentos e veio a falecer. Portanto, a polícia já começou a investigar. No momento em que a família lavava ali o chão, né, todo manchado, as marcas da violência ficaram ali pelo chão e na hora encontraram um revólver calibre 38 com uma munição intacta e algumas cápsulas espalhadas pelo chão. Porém, esse revólver estava ao lado ou dentro de um vaso. É estranho essa história, hein? Por isso que eu vou esperar aqui o desfecho da equipe de homicídios, para a gente ter aqui, falar com máxima precisão o que teria acontecido. Um revólver, o mesmo que nós fizemos no caso do policial, eu vou dizer para vocês aqui. O revólver, quando você atira, ele não solta a cápsula. A cápsula vazia é mantida dentro do revólver. Eles encontraram cápsulas espalhadas pelo chão. Foram aproximadamente 14 tiros. Que não é uma informação precisa. Aproximadamente 14 cápsulas, tiros, né, de uma maneira geral, entre revólver e provavelmente uma pistola teria sido utilizada também, porque as cápsulas estavam espalhadas pelo chão. A equipe de homicídio já tem uma linha de investigação. Tão logo consiga desvendar esse caso, traremos aqui com exclusividade para os telespectadores, para você que acompanha o Vale Urgente. Este é líder absoluto em audiência. Tony Blade. 13 horas e 13 minutos agora. Nós já estamos falando aqui desde o mês passado. É só para relembrar. Eu não esqueci e não vou deixar isso de lado. Sempre que puder, nós vamos lembrando aqui para você acompanhar e saber a competência. É você que vai avaliar se são competentes ou incompetentes. É você que sabe disso. Essa quadra de malha abandonada no bairro Vila Santo Antônio, em Tremembé. Dá uma olhadinha, a quadra continua do mesmo jeito e me parece que quem manda na cidade de Tremembé, se eu tiver errado, população, vocês podem me questionar aqui, não tem problema nenhum. Se eu tiver errado, pode ligar para cá, mandar seu e-mail e falar: Tony, você está errado, não é assim que funciona. Até onde nós conseguimos, aonde nós conseguimos apurar, chegar, é o vereador que mora próximo desse lixo aí, ó, dessa quadra, é ele que comanda. Não, ele, não é possível, parece que Tony, ele tem a força na prefeitura de Tremembé. Epa! E o prefeito acaba seguindo a determinação do vereador. Esquisito isso, né? Será que tem rabo preso, alguma coisa nesse sentido? Mas não tem problema, aqui é o povo que manda. Eu vou mostrar essa quadra sempre que puder. E vocês, a população de Tremembé, vai fazer a avaliação do prefeito que vocês têm aí. Se for bom, vocês podem ligar para cá. Ele é maravilhoso, Tony. Deixa esse lixo aí. Não atrapalha a gente, não. Tem bandido ali fumando maconha, quase estupraram uma garota, bateram uma outra semana passada. Mas tudo bem, ele é um bom prefeito assim mesmo. Problema de vocês, eu não moro em Tremembé. Estou fazendo isso mediante o relato da população, o clamor da população através dos e-mails. Já mostramos, tá bom. Vou mostrar na próxima semana de novo. Um corpo foi encontrado na tarde de sábado na lagoa conhecida como Granja Itambi, localizada na Rua 2, no bairro Santa Cecília 2, distante aqui da cidade de São José dos Campos. A suspeita é que a pessoa pode ter sido afogada propositalmente, porque o corpo dela, o rosto, estaria dentro d'água, né, próximo da lagoa, com o rosto, provavelmente, asfixia. Então, isso vai ser avaliado agora pela perícia, mas ele tinha um cesto amarrado no pescoço e dentro d'água. Foi proposital, ou ele caiu, alguma coisa aconteceu.
Como se trata de morte suspeita, a Delegacia de Investigações Gerais e o plantão do 6º Distrito está investigando mais este caso. Eu vou para o intervalo comercial, tem mais uma informação que chega agora, mais um corpo acaba de ser encontrado em estado de decomposição. A gente vai falar disso daqui a pouco, depois do intervalo comercial.